E aí, Brian, seja bem-vindo à live mais noob do Brasil. Deixa eu colocar a câmera, vai. Você tá bom, cara? Eu tô formatando aqui o outro PC. Por isso que eu demorei um bocadinho. E eu decidi abrir o. De boa? Eu decidi abrir o. Que eu ia falar, velho? Eu decidi jogar o dogzinho lá, o joguinho que eu ganhei do Kim Miller. E aí, Gilmar, você tá bom, meu querido? Seja bem-vindo à live mais noob do Brasil. Eu vou testar aqui o jogo do doguinho. Dogmal, ué. Ah, toda vez eu esqueço de abrir os bots. Eu tô jogando com um monitor só que agora já instalou aqui. Ah, não, não faz nem sentido eu baixar os negócios. E aí, gente, como é que foi a quarta-feira de vocês? Foi boa? Caralho, o que tá acontecendo aqui, velho? Não, ah, vai se fuder, velho. Tá bom, né? Pelo menos deu certo. Eu coloquei o SSD no PC e o PC não tava reconhecendo. Aí eu peguei e falei assim: ah, vou instalar no HD mesmo. E depois eu formato o SSD pelo Windows, porque eu não tava conseguindo, não achei um pendrive para isso. E depois reinstalo pelo SSD. Aí agora. Eu instalei aqui, quando eu fui ver, tá instalado mesmo no SSD. Mesmo não tendo aparecido lá. Que doideira, cara. Bom, menos mal, menos trampo pra fazer. Ó, o SR está abrido. Você tá bom? Vocês estão bom, gente? Ai, Amuci, seja bem-vindo à live mais noob do Brasil. Boa! Exclamação Bolsa Família, jovens. Você tá bem, rainha? E aí, Brian? Senhor Gilmar? Como é que estamos? E aí, Rodrigão? Seja bem-vindo à live mais noob do Brasil. Como é que você tá? Bom, e tu? Tô bom também. Bom demais. Principalmente porque eu tô com outro PCzinho aqui que eu vou usá-lo como PC stream, sabe? O PCzinho vai fazer a live e o outro vai ser só o game. Falhou o prêmio? R$ 53. Só que é o seguinte, dessa vez a gente já sabe as regras. Tinha tempinho que eu não vim aqui, ó. Mas eu agradeço por ter reservado um tempinho, tá? Ó, 53K. Eu vou fazer uma personalizada, porque eu preciso manter fixado esse link aí. É, garotada, eu recebi esse joguinho que eu vou jogar agora na Kim Miller. Eu vou deixar fixado que é uma das regras. Eu vou jun deixar junto aqui com o. Ué, ele não deu enter? Pera aí, deixa eu refazer. Você tá bem, rainha?
Trabalhando muito? Última vez que eu falei contigo, você tava em dois trampos, né? Coisa assim. Correria danada, né? Tem feito live? Vamos fixar isso aqui, ó. Beleza, Brian. Parabéns, viu? R$53.000. Ô, Rainha, não sei se você sabe, mas o exclamação sorte, você digitando de 1 a 10, se sair o mesmo número, você ganha o prêmio que tá fixado no topo do chat. Eu vou, olha só, 90k não, é 53. Não tá 53? É isso mesmo. Tá pago. É, pronto, o Windows instalado, o resto é bobagem. Ah, na real, eu posso abrir a live agora no outro PC, já que ele já instalou. Opa, dois teclados. Mano, esse Microsoft Edge é muito zoado, hein, velho? Tá louco. Eu já tô baixando o Opera aqui. Deixa eu ver se tá saindo certinho. Sério que não sai? Sério, mano? Na moralzinha, assim, tem que estar logado pra sair? Pra você ver o chat? Caramba, Twitch. Que triste, hein? Você não precisa disso, não, velho. Querer forçar a barra, tá ligado? Não precisa disso, velho. Quer saber? Eu vou baixar já o chaterino aqui. Chaterino. Enquanto ele baixa aqui, eu vou iniciando o game. Garotada, muito obrigado pela presença de vocês, tá? Ah, eu ia fazer... Nossa, mano, eu tô com a cabeça... Dois PCs, um... Configurando um e jogando o outro. Esse PC aqui tem um HD de 500 GB. Como é 500 GB, então não pode deixar nele, sabe? Mas se em algum momento eu precisar, não sei se eu vou manter ele aqui não, mano. Se quiser, eu saio.
Quê? Se você quiser, eu saio. Como assim? Eu não quero que você saia. Que papo é esse, mulher? Tô falando do... Não, você nem vai acreditar, Clão. Quando eu instalei o Windows, eu falei assim, agora eu vou formatar o SSD pra instalar o Windows. Aí ele tava instalado no SSD, vê se pode. Ah. Ele nem apareceu lá como opção de instalar. Tá de sacanagem. Tá bom, né? Eu falei, ao invés de eu ficar puto, só tá bom, né? Não vou precisar formatar. Tá bom, deixa assim. Ué, a Clau tava quietinha aí, que eu tô hospedado no Discord dela hoje. Olá! Boa noite, pessoas lindas. Tudo bom? É o senhor Rodrigão que está com nós no chat. Oi, Digão. Tá melhor, meu amor? Boa noite, Ares, Clau, Rodrigo e Braia. E aí, Sherlock Holmes, seja bem-vindo à live mais noob do Brasil. Como é que Salve, você tá? Salve, Sherlock. Ai, você já tinha da... Peço vacilo pelo perdão. Não, mas você fixou? Não. Então tá bom. É porque exclusivamente hoje eu fixei uma mensagem diferente. Sim, por causa do jogo, né? Uhum. Mas eu coloquei a premiação antes ali. Uhum. Vai fazer cachorrada hoje? Como sempre? Como é que papo é esse, o Xerox? Essa minha moderação, viu? Ô, Xerox. Eu fiquei sabendo de uns paranauê aí que eu achei meio estranho. Depois eu queria tirar satisfação com você. História de mostrar... Cueca virada. Cueca virada pra Ariana. Que não, porra é essa? Vou te dizer, viu, bicho? Ontem eu fiquei como? Consolando o nosso amigo Ares. Porque a esposa dele tava onde? Na casa de Sherlock Holmes. Vendo cueca virada. Não é? Que papo é esse, Xerox? Eu liguei pra ela, ela falou assim, tá eu e casca de bala vendo cueca virada na casa do Xerox. Falei, como que é o papo? Rapaz, que dizer, viu? Tá vendo aí, Rodrigão? E isso é que chamamos de amigos, tá vendo? Eu não lembro disso não, Xerox. Eu não vi nada. Tô mostrando cueca virada para todo mundo. Mostrei pro Ares também e ele falou que parece gostoso. Mentira. Fake Nilson. Eu não sabia que você era dado assim, não, o Xerox. Tá mostrando coisa íntima pra todo mundo, assim. Tá fácil desse jeito? Você é um safado, doutor. E aí, Xeroquito, você tá bom, cara? Salve, Brian. Nosso amigo Brian, o brabo. Salve, do mal, bem-vindo. E aí, do mal, seja bem-vindo à live mais noob do Brasil. Você tá bom, meu garoto? Estão perdendo altas emoções com a Chá.
Boa noite, Brian. Que foi? O Xerox me mandou foto da cueca virada dele. Ah, mas são sem vergonha, bicho. Nem eu tô imune, cara. Isso é uma falta Meu de respeito. Deus do céu. Eu nem pedi, cara. Não, não, não. Como que você me manda um Peraí, negócio peraí. desse? Cueca virada não solicitada é foda, hein, velho? Zoado, mano. Como que você me manda sem nem perguntar Uma antes? falta de respeito, bicho. Aí é demais. Todo limite aí é limitado, cara. Tô muito abusado, né? Nossa, parece ser uma delícia mesmo, viu, Xerox? Tá de parabéns, porque olha. Que cuecão, hein? Depois que passou o choque da surpresa, eu reparei bem assim, porra. O Xerox disse pra eu ir lá na casa dele ver a cueca virada, mas eu falei que ia se fosse sem cueca. Agora, cueca virada, quero ver não. E se eu te mostrar a cueca virada dele Ih, pra você ver? rapaz. E aí, gente, o que que vocês acham? Já que ele não teve respeito e mandou pra mim Como é, sem eu amigo? pedir? Cueca virada não é pra ver, é pra comer, então. Aí que tá. Porra, é horrível fazer live com monitor só. Tinha esquecido disso. Agora vamos ver se a... Ah, apareceu, boa. Eu tenho que habilitar o joystick ou não tem como? Aqui, Xbox, tal, tal. Ou será que aqui eu tenho que ir no mouse? Ah, beleza, foi. Ixi. Eu não saberia te ajudar, meu amor, porque eu não jogo com controle. Não tenho esse costume. Aqui, respawn. Tá bom, obrigado. Espero ter ajudado. Gente, que controle horrível. Tá vendo o que a gente falava? Deixa eu só colocar o chat aqui, a livezona aqui. Garotada, muito agradecido pela presença de vocês. Cara, essa Twitch tá tão nojenta Ah. que você abre o canal da pessoa que você é inscrita e você toma propaganda de cara. Pode baixar 3 centavos da música para escutarmos melhor a linda voz da Claudete? Peraí, deixa eu ver aqui como é que tá. Nossa, a música tá autona, velho. Eu acho que eu baixei uns 15 centavos. Ô Xerox, cadê a minha playlist? Você ia fazer pra gente? Tá bom assim? Beleza.
Olha ela. Tô devendo. Pode ser no YouTube? Ele disse. Pode. Aí eu passo pro Spotify. E aí, Arcanzito, seja bem-vindo à live mais noob do Brasil. Oi, Arcan. Eu não sei se eu consigo criar no Spotify com conta gratuita. Boa sorte. Consegue? Boa sorte, obrigado. Consegue sim. Mas se quiser criar no YouTube, eu passo pro Spotify depois. É, pois é, Arcanzinho, vou precisar mesmo, vem. Boa noite, gente bilita, tá falando com você, cara. Será que eu inverto aqui? Boa noite. O Arcan? É. Aí eu falei boa noite pra ele. Como é que falou, gente bonita? Engraçadinho você, né? Vixe, eu fiz merda. Por quê? Ele troca os joysticks ao invés da orientação, né? O que foi? Você já tá puto, né? Já começou no controle, cara. Esse é o jogo talvez mais fácil e mais difícil de platinar. Se tiver paciência, só precisa zerar o jogo em tu platina. RS. Essa? Porra, esqueci de colocar a vozinha do Leôncio, velho. Precisa não. RS. Era essa? Ah, agora funcionou. Agora eu já instalei. Vamos ver se eu sei fazer live. Pera aí. Deixa eu só arrumar um negócio aqui. Meu microfone tá bom pra vocês. Tá ótimo, meu amor. Eu vou afastar Tudo só em mais um você é pouquinho. muito bom. Ai, meu Deus! Sabe o que que é melhor que eu tenho? Amigos. Meus amigos são os melhores. Nada, cachorro. Tá bom, então tá bom. Esse esquema de nadar. É difícil não shipar. Play again, next level. Aqui tem turabão. Eu olhando a galera jogar. Fácil. Não é possível que é tão difícil. Nos primeiros segundos eu falei, cara, que controle esquisito. Depois parece que você tá no começo, tá? Agora vamos speedrun agora, hein? Sem parar. No começo o controle dele é estranho, mas depois parece que você tá no começo. Exatamente. Pô, jogador de plataforma vai, pô. Porra. Dá umas cachorradas dessa que vai.
Cachorros com suspensão de tanque. Né? Ai, cadê a luz? E o Itu Xerox aí, ó. Boa, boa. Oh, bora, meu amor. Dança, gatinho, dança. Ai, cadê a luz? É? Não, pera, eu morri pensando que não tinha nada embaixo ali. Bora dançar, Clauzinha. Bora. Dança, Pega na minha gatinho, mão. dança. Eu não consigo. Peraí. Dinhos. Ixi, o Arcão foi tirado de. Ó, Sherlock Holmes e Rodrigão. Brian e Nightbot. F pro Brian. Vamos dançar dividindo cuecas viradas. Esse negócio da cueca virada rendeu, hein? Why don't you come on over, Valerie? Oh, mas são uma cachorrada mesmo. Eu vou ficar quietinha aqui porque eu vou aprontar uma coisa, tá? Aba. Pam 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 pam. Julio. Não consegue, né, Moisés? Eu ficaria o quê? Preocupado? Prefere cueca virada com café ou com mate? Ô, louco. Ui! Ixi! Não consegui estressar o cachorro. Ah, deu bom. Colocava pra trás, ele ia pra frente. Colocava pra frente, ele ia pra frente. E eu tava na beira. Um pouquinho mais pra frente já caía. Sem parar, sem parar. Uhul! Rugido Thomas. Rock and roll, porra. Next level. E agora que o filho veio e a mãe não chora? Ai, meu Deus, fiz merda. Ai, meu Deus. Tá bom, tô vivo. Sem parar, sem parar. Ux, ux.
Ai, caralho. Ai, sem botão! Essa porra! Quebrou o streamer. Aí fica difícil. Um Xerox homem mostrou sua cueca virada uma vez nessa live transmissão. Muito bem, velho. Sem parar, sem parar. Calma. Agora, hein? Ai, ai. Essa foi boa, viu? Em Deus, pai, essa câmera, bicho. Muito bom, muito bom. Ó, o meu jogo tá 135 FPS. Mas eu já baixei as config lá, que você me ensinou. Ah, dog voador. É o supercão. Dá exclamação cachorro aí, só pra eu ver um negócio. O Arcanzinho fechou esse jogo, tá? Que cachorro que... Ah... Eu sabia que tinha esse comando, mas não lembrava o que era. Dá até pra dar uma... Dá pra até dar uma personalizadinha, né? Essa câmera, mano. Essa câmera que me mata. Foi de perninha curta. Nossa, por falar em doguinho, eu preciso alimentar a minha. Pera aí, já volto. Ok. Ajusta as configs? Tem como? Não é a sensibilidade, mano, é o lado. Se bem que diminui. Pera aí, deixa eu ver. Eu sei que tem como, mas eu me. Eu vou no teclado, vou no teclado. Ah, agora sim, pô, no teclado, no mousezinho é bom. Sem parar, sem parar, sem parar. Ah, meu Deus do céu, ia dar bom. No joypad é zoadaço. Bora, bora, rush. Sem parar, hein?
Não consegui estressar o cachorro. Mano, eu tô clicando pra frente. E... Esse bicho não dá ré, velho. Essa desgraça desse cachorro não dá ré. Ó, se eu virar aqui e apertar... Ele vai pra frente, ó, apertando... Bora. Curiosidade rápida. Morri. Em relação à movimentação, esse doguinho que você tá usando e o pug são os que controlam melhor. É tipo manobrar carro mesmo. Nossa senhora. Ele afundou no chão. Não, where the other one? Where the other side down? The side down. Hello, my friend. Olha o desenvolvedor aí, cadê a Cláudia? Traduz pra nós aí, ô. Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir. Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir. O carro que late quando aperta aqui. O dev do jogo agradecendo por jogar. Bem-vindo ao canal mais noob do Brasil menor que 3. Thank you for playing. Oh, me ajuda aí, Cheruquito, traduz pra nós. Fala pra ele que... O que você quer que eu fale? Agradece a ele pela key no Key Miller. E eu tô achando interessante o jogo. Tipo assim, tem uma movimentação... Ai. Obrigado por jogar... Eu sou da Turquia, Turquia. Ai, errei. Fala pra ele que eu vi esse game com os meus amigos jogando. Eles pegaram no Key Miller. Eu decidi pegar também. Eu só tô tendo um pouquinho de dificuldade com a movimentação, com a física de como o cachorro se mexe, mas no mais é bem legal.
Sem parar, sem parar. Ai, caraca, velho. Coreia e Japão. Command Hero 2, First Blood. Chega aqui, Clown. Aqui. Dá dois aí pra mim que eu não... Ele disse que ele tá trabalhando no Command Hero 2. É, isso é o... Command Hero 2 e... First Blood o nome... ainda é o nome do mesmo jogo, né? Command Hero. Esse é um jogo de quê? FPS? Estratégia? É a mesma coisa desse daí. Ah, tá. Plataforma. Se você quiser, posso lhe enviar uma chave na Steam de presente. É, fala que eu vou querer sim. Por favor. Se ele quiser me adicionar na Steam, exclamação Steam. Yes. Obrigado, Clauzinho. De nada. Eu só tô tendo dificuldade pra manobrar esse caixa. Perdão. Agora eu quero fazer um sem parar subindo aqui, ó. God. Eu fiquei tanto tempo parado nessa fase, velho. É? Uhum, nessa parte aí. Ah, boa. Tipo aqui, que poderia ser os checkpointzinhos, né? É. E manobrar o dog, pelo amor de Deus. Posso te dar uma dica? Pode. Você aceita? Oi? Vai longe da parede que fica mais fácil. Uhum. É, eu já tinha pensado, mas é onde manobrar o dog. Realmente. Será que você viu seu comando? Ele viu. Ah. Pi, pi, pi. Solte as placas ou cura. Eu vou soltar na sua cara, seu arrombado.
É sério que você quer jogar um desafio pra dificultar esse jogo? É sério mesmo? É sério? Ah, meu Deus! Tá. Desistiu do controle? Desisti porque... Por causa do controle de câmera. Aqui eu tenho um controlezinho mais livre no mouse. E no controle é impossível. Ele disse que ele te mandou uma cópia do Command Hero na... Ah, no inbox. Da Switch. Isso. Tá. Sem apertar tecla espaço. Sem apertar a tecla espaço? Oh, mas se eu colocar barra ban, vou ter que dar um espaço para colocar seu nick depois. Aí eu vou perder o desafio. Peço desculpas pelos erros no jogo. Imagina. Ele faz sozinho, né? Fez sozinho o jogo. É. Então... Faria isso comigo? Faria com ninguém, nunca. Olha, até... Eita, porra. Tem que merecer demais. Ou ser um aleatório também. Aleatório é... Já peguei o padrãozinho. Que Jesus amado. Agora são 2h30 em Istambul. Eu preciso dormir. Prazer em conhecê-lo. Obrigado novamente por os jogos. Espero que você goste. Agradece pra mim. Eita porra. A bandeirinha do Brasil. Valeu, jovens. E agora lascou. Agora tem a... Sim. Eu ia falar sem parar, mas... Uma vez que você pega o padrão, mano... Sem parar. Ai, meu Deus, parou. Coração, eita, ai, o foda é manobrar o bicho. Eu acho que eu tô indo bem. Foi de patinha mijada. Foi de doguinho da chuva. Dá pra colocar o... O comando... Mesmo do desafio, sabe? Colocar essas frasezinhas.
Caralho, aí eu fui, garoto. É o Random Pick, se não me engano, o código. Full W. Full W, full W, ó. Um por vez, talvez. Alt F4. Alt mais F4. Daqui a pouco. Ô, Xerox. Eu vou fazer esse curso aí, inglês pra arrombada. Isso. Tá. Muita hora nessa calma. Xerox. Você que é mais criativo que eu, me ajuda aí no foi. O que você tá aprontando aí, Clão? Foi de churrasquinho de esqui. Que isso? O doguinho ficou pendurado. Foi de... Você tá criando um comando? Não. Ah, tá. Você vai jogar esse jogo de novo? Possivelmente não. Ai! Gostei. Eu tô amando essa live transmissão, cara, porque o Ares é pior do que eu pra jogar isso. Eu falei, Xerox, pra você me ajudar com os foi. Porque você é mais criativo que eu. Ai, ai. Lascado. Tá então bem, bicho. Lembrando só que esse jogo tem multiplayer. Ô, Clauzinho. Ô, Arcan, bora? Hum.
Foi de prego na patinha. Sinto muito, amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem. Isso sim é música de velho. Guardou no coração. Nem mais um minuto com você. Ontem tava de... Tadinho, ele não dormiu essa noite pensando. Ô, ô, Brian, me perdoa, cara. Eu tava só brincando, cara. Me perdoa. Desculpa, Brian. Me perdoe mesmo, de verdade. É sério, você é um menino jovem. Pirulipo. Eu não conheço essa música. Nunca ouvi. Não é do meu tempo. Ai, beleza. Droga. Sei, sei. Moro em Jaçanã. Eu perder esse trem. Vai agora às 11 horas. Só amanhã de manhã. Ah, caralho, eu pensei que eu tinha que pular aquele negócio ali. Tô morrendo de burrice. Cachorro! Ares, a meta é alcançar o fim da fase. Eu vou jogar isso aqui até zerar, oh. Eu só paro quando zerar. Assim que zerar minha paciência, eu paro. Sem parar, sem parar, sem parar, sem parar, sem parar. Parou. Deve zerar agora. Oh, aí sim, Brian. Nessa mesa de bar, você já cansou de escutar centenas de casos já. É som no bar. Todo mundo é igual. Serguil disse, e o legalizou. Legalizou? Tá bom. E aí, cara, você tá bom? Sem parar, sem parar, sem parar. Au! Muito fácil. Muito fácil ficar puto. Brabo. Vou tomar todas. Vou me embriagar. Será que eu tô indo pro lugar certo? Abre a porta aí. Vai piorar ainda? E aí, senhor Banana Trama, seja bem-vindo à live mais noob do Brasil. Deixa eu só testar um negócio. O senhor Banana Trama também faz live transmissão. Ih, rapaz, e aquela... Acho que era lá mesmo, hein? Muito bem, Clauzinha. Boa moderação... noite, seu banano. Moderação tá top. Senhor Xanana? Não, não, não. Salve Xanana, não, pera lá. Zirguil disse, 9...
E aí, senhor Nano, seja bem-vindo, viu? Você já jogou esse jogo top aqui, hein? E esse helicóptero vai vir me resgatar aqui? Como que é? Vai. Tenha calma, tenha paciência. Eu sou o cachorro sem parar. Aí eu tenho que esperar? Tá errado isso aí. Vem aqui, plataformas. Aperta o botão direito. Ai, com todos! Não, aperta aí. E. Ah! Não! Ah, que susto, bicho! Eu já ia banir, velho. Porra! Cara, eu cheguei na fase 12 desse game aí, meu Deus do céu. E eu tô como aqui, ó? Só poluindo o ar. Deu ruim. Sem parar. Azul da cor piru. Ô, Nano, o Ares estava tendo o mesmo problema de câmera que você tinha. É o controle? É o controle que é zoado mesmo, velho. Na verdade, é a câmera do controle nesse jogo que... Isso. Que é zoada. Né? Peço perdão a todas as pessoas nesse planeta em que fui o responsável por apresentar o azul da Corpiru. Aparentemente as pessoas adoram o azul da Corpiru. É impossível ouvir Tim Maia e não lembrar. E não pensar, não sentir falta do peru. Ah, como é, amigo? Como é, amigo? Alô! A DD Coach, pera lá, vixi. Aqui não temos coteiro, só temos. Não temos. E esse Fed Simulator aí, você viu? Aqui, ó. Oi, Avalindo! Boa, Digão! E Eva Luz, você tá bom, cara? Rodrigo saiu, né? Uhum. Boa, Digão, você. Eu passei de primeira. E agora eu não tô passando de jeito nenhum. Eu vou... Seu dog tá rebaixado, mas nem tanto. Pois é, velho. Pensei que passava ali. Oi, Clauzinho, pode dizer. Eu vou atualizar o meu Discord aqui e já volto, tá? Tá bom. Tô igual café, mas nem doce nem gostoso, só o pó. Que isso, Avaluz. Eu já experimentei e você é bem gostosinho, viu? Sem parar! Uhul! É nada, é. Vamos aqui, ó. A
acariciada. Como é, amigo? Como é, amigo? Vamos testar o multiplayer dessa porra aí? Agora eu quero ver. Bora. Tava com... minha saca de café na boca, é exatamente. Tá mostradinho. De onde você achou esse jogo aí? Foi o desenvolver... É um site chamado Kimida. A gente faz live, consegue se inscrever e eles... eles liberam o jogo pra gente streamar. O desenvolvedor passou aqui mais cedo. Capivara Charmosa jogou, depois a Clau e agora o Ares. Eu acho que o Nano tinha jogado também, ou não? Também. Eu tô online, pode conectar aqui. E eu zerei Arcan. Sinto muito, Arcan. Por que que eu fiz isso, não é? Ó, todos os servidores lotados. Ó, não tenho permissão. Agora sim. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Joga demais, né? Como é que eu troco com o cachorro? Olha o cachorrinho! Vai começar a cachorrada. Se cagou de medo, você viu a cachorrona dessa, bicho? E eu só um cotoco de cachorro. Como é que eu troco o dog? Ué, eu coloquei o primeiro mapa e ele veio parar aqui. Bora. Ah. Ah. Ai, de novo. Ih, rapaz. Me dá uma pata aí. Ai. Porra, olha o meu tamanho, bicho. Eu não consigo pular alto igual a vocês, não. Fui de pirambeira. Eu fiz isso com você, Arcan? Eu joguei o Arcan pra... foi sem querer, que eu não sabia. Peraí. Ah! Ah! Mas você é uma cachorrada mesmo, puta. Bicho. Puta! É um cachorro. Agora sabe. Eu joguei o Arcanzinho. Ai, sapa. Nem sabia que era... É, então.
Ô, seu banano, tem mais uma vaga aqui, caso você queira jogar com a gente. Bora ali pra um Arcan entrar. Quer entrar com nós no Discord, Arcan? Pera, tem checkpoint no multiplayer? Não sei, Arcan. Nem eu sabia. Chama aí. Ai. Ai. Entra aqui no server da Clau que eu te puxo o... O Arcan. Como é que latia mesmo? É a letra Q. Esperando, tá bom. Entrei. Ué, não. No server da Clown? Cadê você? Não tô vendo. Ah, apareceu. Peraí. Boa noite, Arcanzinho. Boa. E aí, senhor Arcan? Eles botaram mais coisa no multiplayer do que no single. Tem barrinha de carregar pra porrada. Tem checkpoint na pista. É safadeza dos caras, mano. Não, é que é um cara só, né? É que o multiplayer é mais difícil também, né? Parece que é, né? Deixa eu ver se isso aqui vai marcar checkpoint mesmo. Ah, acho que dava. Cheguei. Tô falando dessa barrinha que tem no canto da... canto de baixo ali com a patinha. Se é a barrinha, vai dar porrada. Uhum. Ah, eu fui ter... Ah, deu certo. Jogue sem fone. Apareceu na checkpoint, sei lá das contas. Ué, pra mim não apareceu, não. Você passou por aqui? Só passar nessa faixa aí. Passou e já tá feito. Ele não aparece nada na tela. Mas eu já morri e voltei bem aí, entendeu? Deixa eu dar uma coisa aqui. Ai! Opa. Boa, Brian. O que aconteceu? Travou o jogo. Eu literalmente tô travado aqui embaixo d'água. Oh, que maravilha. Putz. O jogo nem dá pra pausar aqui. Valeu, Cheroquito. Deixa eu reabrir o jogo. Ah, peraí. Foi. O quê? Deixa eu reabrir o jogo, peraí. Ah, nem foi. Bem rapidinho. Quantas vezes que eu tive que repetir essa fase aqui já tá gravada na cabeça. Ah, porra, fiz uma mágica aqui. Vocês viram isso? Na hora que eu peidei, você sumiu. Vê que vocês conseguem. Tá difícil. Ela postando direto. Você também.
Você me empurrou, porra. Eu? Aham. Uhum. Você já tinha ido. Não, tinha não. Dá uma até um dos piores pra controlar, caso que é grande. Ai! Agora morri. Tá foda mesmo, Verkan. Ai! Nossa, tá dando lag, parece. Não! Fica, vai. Bora, bora, sinto um dálmatas. Let the dogs out. Não, não, não. É o checkpoint, então você volta dali. Opa, não, cara, que sorte. Peidinho é muito bom, hein. Ô, oh, porra. Ai, meu Deus. Peguei a checkpoint. Vai ser lá que é muito fácil. Aqui não precisa pular esse... isso. Eu fiz esse negócio tantas vezes e eu tô errando de besteira aqui. Sem parar. Sem parar, sem parar. Uhul! Ih, eu não morri aí de... Tá, eu deixei que o ponte não ajudou nada. Botei do começo. Talvez o checkpoint só funcione, tipo, pra duas mortes. Não, não. Pra poucas mortes, entendeu? Falei sim. Grito cortado é muito bom. Na minha voz que falhou mesmo. Não é que no Discord corta bem a sua voz. Aham. Uhum. Ô Xerox, dá um SO aí no Ares D, com D mesmo, dog. Ai. Que isso? Finalmente. É pra vida aí? Tô aqui atrás. Mas que isso? Isso aí é o seu gabinete que fez. Será que dá pra vir pra cá? Oh, dá pra vir pra cá. Será que dá? Peraí.
Quest que dava andar no. Peraí, deu sim. Deu sim. Emoção, emoção! Alegria, alegria! Eu tô puto. Peraí, eles botaram esse negócio diferente no multiplayer. Carai. Tá aleatório aqui. A fama de fazer cachorrada pede longa data, capa. É, então, é de longa data. Não vá mesmo. Sem parar, vai. Gente, sem paciência. E a galera queria jogar. Que eu jogasse Crash. Isso aqui é treinamento bom pra jogar. Ainda bem Crash. Que o God of War ganhou, bicho. Nossa, Arcan, voltei lá no começo. Ah, não foi no começo. Essa parte me pesadelo, essa parte aqui. Ah, não, mano. Que? Tá, né? Calma, Ari, respira. Passei. Ah, passei. Calma. Vem que eu quero você. Mas tô calmo. Essa parte do inferno do passeio. Tem mais, tem no multiplayer. Tá de sacanagem, tem mais aqui. Eles botaram mais. Nossa, ok. Então single player é um beta. Multiplayer que eu jogo completo. Eu jogo completo é no multiplayer, né? Caraca, maluco. Quem diria? Tem mais. Toda uma fase a mais. Ai, que delícia, cara. Desafios. Isso. Chora não, bebê. Você tava tão quietinha, Clau. Aí você vai inventar de jogar o multiplayer desse jogo. Pra sofrer junto, é? Sim, eu dei a ideia. Já me arrependi. Vocês puxaram o barco. Já me arrependi, já. Se tivesse como das unhas, ia ser ótimo. Tô vendo vocês no cantinho. As unhas e vocês tentando ali no canto. Tô vendo vocês aqui no finalzinho aqui desse trecho aqui dos pilares. E aqui é o final da fase, né? Mano, foda. Voltei com o Arcan jogando, não? Sabe quem falta aqui, Banana? Ah. Esse trecho é muito injusto, cara. O Arcan é viciado nesse jogo, pô. É! Tá errado isso aí, doido. Beto Barbosa é isso, ele mesmo. Falta só ele. Como é que consegue me tocar? Tá, Clau tá ali, mas cadê você? Apesar de eu estar com um sorriso no rosto, hoje eu mataria um, hein? Ei. Sabe quem que tá faltando aqui? O Armando Golpe. O brabo. Ai. Joguinho do cão. É, então. Literal. O cão foi quem botou pra nós morrer. Cara, esse negócio sempre me engana, velho. Dá um double jump. Se essa fase tá desse jeito a mais, imagina a fase 2. Ele não deu double jump agora, filha da... Meu Deus. Você é o filho de uma cadela, bicho. A fase 12, meu pai. Pô, Ares, que foi? Que foi, Brian? Ai. Que foi, senhor Brian?
Aonde, hein, Aris? Eu tô tonto. Tô triste. Tá com pressa, Aris? Tô, pô. Tava... Eu passei um monte, assim, nesse... Desse jeito. No susto. No susto. Teve uma que o Arcan falou assim, aí vai ser difícil. Aí eu passei correndo lá, ele, boa, jogou muito. Aí eu morri, voltei e depois fiquei 20 anos de lá. Olha só. Lá no mesmo lugar. Ares. Nesse trecho final aí, depois desses pilares, tenta pular pro... Tipo, que parece mais distante, só que tá mais perto. Tenta fazer isso. Em vez de pular de um em um, entendeu? Ah, ok, aqui, né? Esse trechinho final aí, em vez de ficar pulando em um, pula tipo o adjacente ali no fundo. Isso, aí ó. Aí pula pra aquele lá no final, isso, aí, ou esse aí. No finalzão lá? Agora pula lá, isso, vai pra lá. Pode pular pra lá. Pro final. Já foi. É que você tá com delay. Ah, tá. Obrigado. Isso. Salvou minha vida, porque ele tava... Mais fácil do que ficar fazendo pulinho preciso, né? Infinitamente mais fácil. Mesmo esquema aí, nesse negócio das rodelinhas ali, pula em vez de ficar pulando pertinho assim, pula mais longe logo com a corrida. Ai, não acredito. Au! Ai! Cuidado! Exclamação Bolsa Família, senhora Banana. Aí não. Só tô testando meus limites. Entendi. Eu tô aqui sentado só. Aqui também não, tá. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Vai que tu consegue, ó. Nossa, tá dando uma vagadinha. Eu acredito. Pare de lotear. Ó. Oh. Tática. Fico girando no negócio. Tô burlando o sistema. Eu tô vendo pontinho agora do Ares ali. Você sabe que você gasta 5k cada vez que você usa esse desafio, né, o Brian? Esse pontinho pulando. Ai! Sim. Esse papo tá... Uma tática boa é tática boa, pelo menos. Ah. Tiguinho pago. Ah, então tá bom. Eu não sou capaz. Ah, não acredito. Olha, porra, Tigrinho. Agora que você devia aplicar. Ai, cara, ele tá dando uns lagzinhos que tá me bugando no máximo. É como se ele enroscasse no chão, não sei se é só comigo. Olha lá, ó. Uns rollbackzinhos, tá vendo? Deve ser da minha internet, servidor, ai! Algo assim. E daí eu posso tentar rostear ele. Ai! Ô... Foi quase. É isso. Ah, mano. Não tem como não, pô. É aleatório a... Eu não sou cachorro, não. Misericórdia, né, Rodrigo? Nossa.
Tá, esse jogo é zoado. Ele me deu. Ontem ainda me levou pro começo, ok. Ah, eu não tá pulei, velho. Pra poder dar checkpoint. Aquela ali eu pulei, velho. Passei por todos, ainda assim me levou pro começo quando eu morri. Deve estar bugado então, Arcanzinho. Deixa eu só então reentrar. Tá bom, velho, pra mim. Eu tô? Não é, é porque, tipo assim, é na hora que eu vou pular, ele dá um lag e ele volta, entendeu? Aí eu erro o time. Entendi. Do. Ó. Se quiser, vou tentar rostear pra ver. Não sei se é a net dela, cara. Deixa eu ver um negócio. É porque pra mim tá normal? Não, pra você não, não é vai estar, porque você é o host, é. Não tem como ver o ping da que eu tô no... Não sei. Eu acho que me não, me sinto, né? Bem por estar apenas assistindo. Ô, banana. Vem jogar com a gente, banana. Meu cachorro não manobra. A gente manobra. Estende o convite a você. Esse multiplayer aqui é meio bugadinho com relação a esse negócio. Olá. De checkpoint. Eu passei aqui, não, assim não foi. Deixa eu reabrir o jogo. Ih, ele não quer pular mais. Acabou a pilha. Cadê? Eu não tô vendo ao vivo aqui, ó. Acabou a pilha. Ai, pra mim também chega. Tá bom, né? Acabou a pilha do dog. O dog conseguiu cansar antes de mim. Acredita? Deixa eu ver aqui. 9:15. Temos duas opções. Já tive minha cota hoje. Não, tá certo, Dano. Não... Eu digo mesmo também. Foi um saco fazer esse aqui. Eu já tive minha cota pelo ano já. Temos duas opções. Ou a gente testa o outro jogo que o doido me mandou. Esse cheiro aqui, cara, olha aquele. Eu bota. Não faria isso. É. Eu Você já tá duas. Puto com esse? É. Ou a gente vai no COD Mobile mesmo. Você não vai no Mafia? Mafia? Porque Você agora... Você queria jogar. Agora vai dar 10 horas já. Ah, jogar tá. Um pouquinho só num... Posso dar kit aqui, Arcanzinho? De boa. Eu pensei que eu já até saí do servidor já. É, ali tava falando que ainda tinha um player. Não. Deve tá... Por hoje tá bom de jogo insalubre. Chega, né, Nano? Chega uma hora que... Ó, deixa eu ver aqui as opções que nós temos. Eu tenho Plants vs Zombies, o classicão. Warzone. O COD Mobile. Lembrei de um. É Countering Strike. Cadê? Deleted. Cadê Countering Strike? Bazooka. Ô, Xerox, você deveria ser responsável por banir, não estimular. É música? Que merda de música, hein, que você ouve? Se acalmem. Ó, esse aqui é um jogo de campanha. Eu nem sabia que existia. Eu comprei ele.
Mas eu não sabia que ele vinha no pacote. Deixa eu ver se ele atualiza. Os funcionários da Steam colocaram na sua conta e você não... Não, eu não vi. Entendi. Meu Deus. Deixa eu ver quem que colocou essa música pra eu saber quem que eu vou banir. Música boa demais? Fui eu? Você pode se banir aí, Rodrigão? Beijo, Rodrigo. A Cláudia baniu? Tá bom, obrigado. Ô, Xerox, você não vai mostrar sua cueca virada pro banana? Gente. O banana veio aqui só pra ver sua cueca virada. A máfia tá aqui. Será que eu aguento ver essa hora? Manda no PV dele, não manda no chat não, hein? Banana, você não sabe do absurdo. Tipo... Sem noção, bicho. Tem noção total esse Xerox. Eu aqui de boa, participando de uma live transmissão noob. Do nada me chega um privado no Discord. Uma foto de cueca virada pra mim. Que falta de absurdo? Não, isso foi muito absurdo. Foi excesso mesmo. É. Nem pedi, nem dei autorização. A pessoa simplesmente me manda uma foto de uma cueca virada. É um casca de bala mesmo. Eu não sei se o som tá saindo do game. E vocês me dizem aí, tá? New game. O som tá saindo? Valeu. CNC, this is Red Tail 5. We're approaching the drop point. Meio alto. Looks quiet. RPG. Tá bem alto, Ares. Bem alto. E ainda? E agora? Nossa senhora. Tá alto, muito alto. Deveras? Ué, que esquisito. Tá, ah, peraí que eu vou baixar pelo OBS. Eu tô com um monitor só, vem. E agora, jovens? Deixa eu ver. Deixa eu só contar um negócio aqui. Esse jogo, se eu minimizar... Eita! Tá doido, doido.
Cadê você, fela? Ali. Pessoinhas do meu coração, eu vou indo nessa. Mas o som tá alto ainda? Aqui, cara. Eu fiquei em dúvida que você ia jogar Condition Zero, mas tá realmente jogando Condition Zero, caraca. Boa noite, Clown. Boa noite, meu amor. Boa noite, Xerox. Boa noite, Arcanzinho. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Batman. Bem baixo o som? Tá sem som o jogo? Aí aumenta aqui. Não, pera. Na real, o som tá bom aqui. Boa noite, Brian. Valeu, Clauzinho. Boa noite. Beijo, meu amor. Sua cueca virada é muito bonita. Não, e parece ser bem gostosa. Baby coach. Qualquer coisa é só chamar Yaris. Valeu. Valeu, Arcan. Boa noite, mano. Vocês já viram? Vocês sabiam que existia esse modo? Esse aqui é as cenas deletadas do CS. Tá. Tá lembrando Black? Pode crer. Caralho! Ah! Pensei que tinha sido a granada. Bons tempos, né? Cueca virada é uma unanimidade. Eu lembro até hoje de tentar jogar esse Condition Zero com um PC fraco na época e rodava 5 FPS. Nossa. Cara, o meu primeiro PCzinho é das Casas Bahia, né? Eu lembro que antes do PC eu já tinha uns CDs da Steam Verde. Do GTA Vice City e do GTA San Andreas, era GTA Vice City, San Andreas, Need for Speed Underground 1 e 2. Era esses 4 que eu tinha. Aí o Vice City e os Need for Speed rodaram de boa. Nem sei quantos FPS. O San Andreas, mano, era uma lentidão, cara. Essa época eu não manjava nada, então não faço muita ideia de FPS, saca? Triste. Porra, eu acho que rola zerar esse game aqui, hein, mano. Ele é tão gostosinho. Eu lembro que eu tinha dificuldade de jogar ele, mas eu acho que eu melhorei um pouquinho, né, no modo geral, em relação a jogos de tiro. Vou baixar Black. Beleza. Ótima escolha. Você é um amigo? De nada. Não sei se eu uso essa safe, essa life agora, mas eu acho que eu vou precisar daqui a pouco. Ah, tem mais aqui? Então vou usar essa daqui. Caralho, morre não, hein? Tenho 14 balas só. Tem mais life ali, vou pegar daqui. Cadê?
Eu não tenho bagulho daqui. Deixa eu ver, será que eu tenho que pegar em algum lugar? A munição e o bagulho aqui. Noventa é o máximo? Acho que sim. Peguei. Susto, mano, você aqui, ó. Alguém tá querendo pescar. Né? Tá boa a bala da... pistola. Se for me afastar muito, eu volto e uso aquela kit.
Poderia pegar a munição dos caras, né? Eu matei o... Porra, cara, eu sou atirador, não sou resgate. Você tá doido? É por isso que morre. Shit. CNC's reporting that multiple hostiles are converging on this position. We can't stay here any longer. All right, grab any gear that you need. We're the last ones in this area. Let's move out and rendezvous with the rest of the team two blocks over at the extraction point. Não pega. É, isso aqui é jogo antigo, né, cara? Deveria, né, Rodrigão? Até loading tem, ó. Caralho, sai daí, doido. E aí, jovens, o que vocês estão achando dessa live transmissão? Todo pixel você tem que ficar. Ó, daqui a pouco aparece um cara de faca aqui. Cura. Divertida? Obrigado, Cherokee. Divertida é a sua presença. I'm going in that tower to hold this position. The evac point should be one street over. Get going. O cara ia se explodir em mim, velho. Não pode deixar ele chegar perto. Divertidas são as colts que o Rodrigo pega. Não, eu... Que desenho, mano, Rodrigão. Ai, que susto! Fela da pota. Furou, hein, Cherokee. Cadê Tom e Brian? Me contrataram para fazer clipe e coach. Foi uma boa contratação. Garotada, seguinte. Mais cedo. Eu tava na... Mais cedo, ó. É, mais cedo. Ontem eu entrei no Discord. Tava o Brian e a Muniz assistindo o The Boys. E o Gustavo entrou também, tá ligado? Aí a gente ficou assistindo os clipes.
e dando risada pra caramba. No... dos clipes, tava pensando em fazer uma livezinha assim, tá ligado? Com a galera na call. E a gente vendo uns clipezinhos da live ou sei lá, algumas coisas assim. O que vocês acham? Sim, eu sei. Mas tô perguntando aqui pra geral. Ai, que susto. Você, Xerox, só deu ideia boa, velho. Só ideia boa. Não atirei em você não, viu? Esse colete aqui. Essa munição, vixe. Pra que tanta cura? Fudeu de vez! Enquanto eu tava abrindo a live, eu tava instalando o Windows no outro PC, formatando, coloquei o SSD e tava instalando. O que eu tenho que fazer? Só aguardar o helicóptero, será? Aí. Ah tá, eu tenho duas armas. Aí ele tá aqui rodando aqui com a live e o chat. Como eu acabei de formatar ele, aí eu vou instalar o OBS ainda e vou começar a migrar as coisas, tá ligado? Olha que legal, deixa eu mostrar um bagulho pra vocês. Se liga nisso aqui. Deixa eu ver no... O que vocês acham que é isso? Quem adivinha? Vai, isso, jogar por um e transmitir por outro. HD externo? Não. Parece um HD externo, né? Ó, que da hora. Placa de captura?
Eita, sumiu. Tecladinho. Bluetooth. Muito bom, muito top, né, velho? Aqui é o mouse, ó. E o... Aí eu vou colocar... Vou controlar outro PC por aqui, assim. Aí, tipo... A plaquinha de captura tá aqui, ó. É da EasyCap. Muito, muito boa, velho. Só deu uns BOzinhos com cabo outro dia. Eu sei que é o cabo, Xerox, porque depois eu... Muito boa pra carregar, dá pra conectar no celular. Isso, Bluetooth. Eu sei que o BO daquele dia foi o cabo, porque o cabo não tava funcionando depois, saca? Mesmo quando eu tirei a plaquinha. Porque... Eu deixei ela no... Porque, tipo assim, no meu PC, eu não tava usando HDMI. Eu tava usando DVI e DisplayPort. Que são melhores, né? Mas pra plaquinha, ele precisa do HDMI. Eu não sei o que fazer aqui. Será mesmo que eu tenho que esperar o... Ele pousar? Será que eu buguei? Vamos lá, cara. Pausa aí que eu tô com pressa. Isso aqui ele carrega no USB-C. Ah, não tem como ver os objetivos. Será que eu tenho que vir? Ó, resgate o operador Delta e traga para a localização. Será que eu tenho que voltar? Acho que eu tenho que voltar. O operador Delta deve ter ficado lá para trás. Deixa eu ver. Ah, ele tá... Next time we're out on the town, the tab's on me. Bora. Redtail, dust off has arrived. Yes, I'll do what you say. Extraction team has arrived. Get back there, Buster. Hostile forces are closing fast. Tô confundindo os botões. No way. I'm not...
not going any further. Bora, Delta. Yes, I'll do what you say. Porra. Bora, Delta. Porra. Parece uma criança, velho. Tem que pegar na mão, é? Bora, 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 bora. É o que eu precise, né? Vai, sobe aí, seu filho da puta. Fala aí, parece uma criança, bicho. Porra. DK64. Usar fibra ótica para localizar os reféns. A câmera de fibra ótica. Ares, olha o emoji que a Toinha Beca tem. Sério, velho. Ela roubou o Kikão. Vocês foram feitos um para o outro. Olha, não começa. O refém. Três reféns. Ih, acho que eu...
detonating explosives all over the compound. And locate the German nationalist being held. De novo. O que vocês estão achando desse jogo? Tá massa, legal, né? Deixa eu ver o que tem por aqui. Você era só lá mesmo. Melhor que farming. Não gostaram de farming? Vou deletar então. Sinceramente, eu não curti, mas tem gente que curte. Não vou deixar de ver a live por causa dele, não. Mas, tipo assim, foi legal jogar e tal, mas, de fato, sabe o que eu comprei? Eu comprei Forza Horizon 4, que vai sair vai ser... Ah, tá, aqui, ó. Tem umas armadilhazinhas. Achei a jogabilidade do farm muito arrastada. Mas o que que acontece? De fato, tava esquisito, porque ninguém sabia jogar também. Só que os meninos ali estão viciados. Deixa eu ver se eles estão jogando. Ah, tô não. Eles estão viciados e já tá bem otimizado, sabe? Mas eu também prefiro outros gamezinhos. Tá mais legal, saca? Ah, ele pega metade, ó. Ó. Tem um sniper ali, ó. Clipatch for assault teams to the dock. Eu acho que agora ali vai estar aberto.
Que isso? Nossa. All right, team. Sound off. Cara, o negócio bateu e me jogou pra frente. Aí fiquei... de life. Eu morri aqui, eu já... Do nada, cara. Do nada. Ai, não, não. Here to cover the package. You move ahead and clear our path to the docks. Affirmative. Ainda tem aqui. Tá. Não, cara. Porra. You move ahead and clear our path to the docks. Soninho, eu tô. Eu tô, cara. Eu morri, peguei no trabalho às 6h30, hoje tô tranquilo. É, então. Eu não, eu acordo tarde. Nossa, 12 balas só. Caralho, o cara não morreu, velho. Musiquinha deliciosa.
Não? Tá bom por hoje, né, jovens? Muito bom, velho. Gostei. Garotada, seguinte. Semana que vem... nós vamos ter o Mafia 2 duas vezes, tá? Já tava programado, mas... uma vez na terça e outra na sexta. Pelo menos, tá? Talvez... Se não rolar o codezinho na quarta, talvez eu ponha o Mafia também, tá? Valeu Brian, valeu Cheroquito, Senhorita Clau que tava mais cedo, Arcan, Banana Trama, Rodrigão. Tô cansado. Avaluzes. Muito obrigado pela presença de vocês. Deixa eu achar uma raidzinha. Garotada. Ah, deixa eu mostrar um bagulho pra vocês. Enquanto eu passo o AD aqui na livezinha que eu vou mandar raid. Deixa eu mostrar um esquema pra vocês. Deixa eu ver se vai demorar pra abrir. Muito obrigado pela presença, tá, jovens? Eu tô fazendo livezinha com um PC só. Nossa, é esquisito, hein? Talvez que dia amanhã? Amanhã é quinta, né? Talvez role um mafiazinho amanhã. Eu vou ver se eu acho uns cabinhos na... ah, se bem que amanhã era bom não fazer live mesmo pra configurar o PC, né? Vou fazer o seguinte. Vamos fazer da seguinte maneira. É, quando eu chegar do trampo, eu vou baixar os negócios e tentar transferir as configs de um pro outro. E se tiver tudo filezão, aí eu faço live com os dois PCzinhos jogando Mafia. Obrigado, viu, Rodrigão? Deixa eu mostrar um bagulho pra vocês antes. Não sei se vocês curtiriam assistir. Tô com um delay da porra. Mas... e aí, Pundi Velho, tudo bom? Aí. Esses aqui, eu tenho todos os Forza Horizon. E aí, Pundi Velho, tudo bom, cara? Manda um oi pra mim. Chegou no fim. Ô, Pundi Velho, faz tempo que eu não... Putz, aí é foda. E aí, Sarita, tudo bom? Estou resolvendo? Ah, tomara que dê tudo certo. Eu não sei se vocês curtiriam, mas eu tenho planos de zerar todos esses forças aqui. Capivara Charmosa, seja bem-vinda à live mais noob do Brasil. Não sei se interessa assistir, não sei se é legal. O que vocês acham? E aí, Sarita, como é que você tá? Tô em live não, Xerox. Faz a live pra nós. Eu acho maneiro, boa.
E vocês, como estão? Eu tô bom, cara. Hoje eu tava de folga do trampo, aproveitei pra formatar o outro PC, que eu vou fazer live por ele, entendeu? Vocês já viram meu PC? Se liga no PCzinho, no caso. Deixa eu pegar aqui um... Cooler Master 120. Elite. Se liga o tamanhinho do PC, por isso que eu gosto dele, véi. Melhor agora vendo a melhor live do Brasil, ô louco. Manda o link aí que eu mando rádio pra ela, ô Sara. Se liga aqui que tamanhinho. Todo mundo resolveu chegar no final, não? Olha que bonitinho. Olha o tamanhinho dele. É, né, Sara? Deve estar corrido, né? É o que parece uma impressora, parece um forninho. Que gracinha. Né? Ele tá aqui do meu lado aqui, ó. Esse é o meu primeiro PC gamer. Deixa eu ver aqui. Sara, não. Eu acho que nenhum de vocês jogou comigo quando eu jogava com ele. Jogava nele. Jogava lá dos tempos do GTA V, no começo. E, oi, agora a galera que eu mostrei não fala não. Mas pessoal que chegou agora, o que vocês acham que é isso? Acho que é um HD. Em homenagem a Chá, eu acho que podia fechar a live com aquela música maravilhosa, Caixa Preta. O que você acha, Sara? Um micro-ondas? Parece um micro-ondas o PCzinho. Olha só, Charzinho. Leitor de disquete? Pera lá, né? Isso aqui eu pretendo usar no PC novo. Olha que da hora, Char. Ih, pão de velho. Um tecladinho com o mouse. Opa. Ele é Bluetooth, tá ligado? Eu comprei ele pra usar no tablet. Só que... um cooler. Só que eu vou usar ele no PCzinho aqui. Itimalia, né? Bonitinho. Bem portátil, sim. Eu comprei ele pra... parece um celular. É, ele conecta... deve ser top. Sim, então, eu levei ele quando eu fui pra Recife. E foi bem interessante. Pra você usar em TV de hotel. Também. É um Autobot. É um Medabot. Medabot, caralho, confundi. Autobot e qualquer outro. Esqueci, velho, dos Transformers. Olha que bonitinho. Vocês assistiram Medabots? Todo mundo pegou o Bolsa Família? Garotada, eu vou mandar uma raidzinha agora. Muito obrigado pela presença de todos vocês. PH aqui é doido por isso? Sério? Medabots? Sexta-feira, certeza, a gente tá de volta. O que a gente vai jogar sexta-feira? Será que é o Warzone? Warzone, hein? Sextou no Concorde. Pinando como sempre. Não, que Lethal Company, cara. Esse jogo é muito caro.
Ô, Sarah, falando em Lethal Company, a... você, eu não sei, achar vai jogar a granada. Acho que joga esse... acho que rola esse joguinho de terror. Qual joguinho de terror? Ah, não. Não, mas já tenho jogos aqui, pô. Sexta Warzone, Fortnite no sábado e eu tô aqui no domingo. Eu só tinha esquecido. Um dia, não, um dia sim. Fala aí, Pão de Velho. Sexta-feira que vem eu vou jogar com o meu patrão. Abre o YouTube aí e bota. É música? O que que é? Pera aí. Deixa eu só ver um negócio. Calma aí, Pão de Velho, rapidinho. Vamos ver aqui, Sara. Talvez você goste. Tá. Pera aí. Vamos ver um negócio aqui. Deixa eu ver os jogos de terror que eu tenho. Criar coleção, terror. Criar uma nova coleção. Ah, já tem? Não, pera aí. Terror Co-op. Criar coleção. Ué. Ah, era dinâmica, né? É dinâmica. Cria coleção, terror co-op. Vamos ver o que que temos aqui. Tem que ser cooperativo e tem que ser de terror. Ó, deixa eu ver aqui. Resident Evil seria legal se alguém tivesse. Dying Light, talvez. Pacify tá aqui. Eu tenho no Game Pass só. O que que você tem no Game Pass? Fear Online? Não existe mais na loja. É o nome antes do valor. Boa, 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 boa. Bom, enfim. Depois a gente vê aí uns joguinhos. Vamos de raid? Ah, caralho. Pera aí. Desculpa, Calma. Eu tô com sono, mano. Não tô funcionando, não. Eu não estou funcionante. Cadê? O que que o Pão de Velho pediu, velho? Deixa eu ver de novo. Deceit é legal. Deceit é bom. Tem o Deceit 2. Deceit é gratuito também. Então, todo mundo tem. Caralho, eu perdi a mensagem do Pão de Velho. Deixa
Deixa eu ver um negócio. Search. Oh, caralho, que foda isso, velho. Pão de velho. Ah, obrigado, obrigado, Sara. O cara enrola muito pra falar do jogo. Eu tô só a paciência do Ares, né? Dá pra pescar, é, já não presta, então. Ele... Ah, aqui, ó. Ah, não, não gosto de jogo assim, não. Tava jogando Cia esses dias, tô... cansei de Cia. É MOBA? O que que é? Ele tem na Steam esse jogo? Não. Né? É muita coisa. Eu não tenho... Muita coisa na tela, tá ligado? Ó, muita coisa. Eu fico perdido também. Olha. Ah, entendi. Não sei nem como você lida com COD, porque tu se distrai também. Então. Só que o COD... O COD é diferente, velho. Eu, ó... Tipo assim, eu já tive dificuldade com COD também, tá ligado? Eu já tive... Oh, valeu pela indicação, tá, Pão de Velho? Mas dificilmente eu ia ficar... Ia conseguir dar conta. Deixa eu jogar... Deixa eu mostrar uma jogada top aqui. Que eu fiz. Eu sou incrível, cara, no COD. Caralho, o tanto de clipe feito pelo cachorro, velho. Sara tem dificuldade no Tetris? Ó, oh, respeita a Sara, hein. Tem uma indicação também. Pesquisa aí Lethal Company. Nossa.
Para de graça, mulher. Enfim, não vou achar. É melhor a gente ir embora, né? O que eu ia dizer sobre o Lethal Company, ó, vocês confundem minha mente. A Epic tem feito... Eles têm feito umas skins do jogo, tá ligado? Então, não vai demorar muito. Não vai demorar muito pra eles darem o jogo grátis, velho. Certeza. Aqui, achei. Jogando com granada de charcuzão. Se liga nessa play. Ó. Fala dele. Aposto que é Dodói. Faz muito em um minuto. Eu, quando dou uma jogada dessa assim, ninguém clipa, eu fico... Sou um homem em nenhum jogo. Não sou bom em nenhum jogo. Tetris é maneiro. Só que sou lerda. Que isso, Chazinha? Você é braba. E aí, zerou o jogo lá, Chazinha? Gostamos da sua humilhação, pô. É, infelizmente. Infelizmente eu tenho que concordar. Esse é meu poço, pergunto pro Ares. Você lembra do, eu tava comentando, Sara? Ai, cara, eu falei que não ia dizer quem que era, então deixa pra lá. Nem eu sou boa e nenhum. Que isso? Eu falei, fiz um comentário esses dias. Você lembra do dia que eu perguntei se você tinha feito Sonic, Sara? Aquele dia foi louco. Eu disse que não ia dizer quem que era, né? Mas tá aí, ó. Como ela não estava presente naquele dia. Jovens, muito obrigado pela presença de todos vocês. Um beijo pra vocês. Sexta-feira a gente tá de volta com a live mais noob do Brasil. Vamos acompanhar ali o Mike FPS. Um beijo pra vocês, valeu, falou, fomos. Obrigado, jovens.